E uma dica para quem quer ir conhecer Guimarães de carro, saindo do Porto, é de 60 km. Mais ou menos 40, 45 minutos você já está em Guimarães. E quem quiser ir de trem, você chega mais ou menos 1h30, mas também super vale a pena. Em meio às verdes colinas de Portugal, há um lugar que transcende o tempo, onde as pedras antigas sussurram segredos da história e onde as fundações de uma nação nasceram. Esta é Guimarães, o coração do país, o local mágico onde Portugal foi forjado nas brumas do passado. Ao caminhar pelas ruas, você se sente transportado de volta a uma época de cavaleiros e castelos, onde a bravura e o espírito de independência eram os pilares da existência. Guimarães é uma cidade que respira história, onde cada pedra, cada janela conta uma história de uma nação que nasceu das lutas e sonhos do Mas Guimarães não é apenas sobre o passado, é uma cidade vibrante, onde a modernidade se funde com a história. Bares, restaurantes e cafés convidam você a saborear a culinária portuguesa, enquanto eventos culturais e festivais animam a cidade ao longo do ano. E por falar em culinária portuguesa que nós amamos, já fomos experimentar o bacalhau com broa e o polvo alagareiro, que estava maravilhoso. E para completar aquela sobremesa. Guimarães é um lembrete cativante de como uma nação nasceu a partir de um espírito indomável, de heróis que ousaram lutar por sua independência. Caminhar por suas ruas é como folhear as páginas de um livro de conto de fadas, onde a história se desenrola diante dos seus olhos. Este é o berço de Portugal, um lugar mágico que continua a encantar e inspirar todos que têm a sorte de visitá-lo.
Passo dos Duques é uma construção do século XV. Foi mandada construir pelo 8º Conde de Barcelos e, mais tarde, primeiro Duque de Bragança, Dom Afonso, filho ilegítimo do rei Dom João I. A sua construção decorreu entre 1420 a 1433 e dever-se-á ter iniciado quando do segundo casamento de Dom Afonso com Dona Constança de Noronha. Julga-se que durante a centúria de 500, o passo ainda foi utilizado como residência dos duques de Bragança, tendo depois entrado em fase de abandono e, consequentemente, ruína. No século XIX, por altura das invasões francesas, o passo foi adaptado a quartel militar. E no século seguinte, em pleno regime do Estado Novo, o Passe dos Duques é reconstruído, tendo a intervenção decorrido entre 1937 a 1959. No centro de tudo está o majestoso Castelo de Guimarães, uma fortaleza que testemunhou os eventos que levaram à independência de Portugal. As muralhas antigas guardam segredos profundos e as torres oferecem vistas espetaculares sobre a cidade e a paisagem circundante. Tivemos uma experiência bem diferente assistindo o filme da Independência de Afonso 360 numa realidade virtual, que foi bem divertido e muito interessante. Valeu a experiência!
Ao fim, você não partirá apenas com lembranças de suas ruas pitorescas e monumentos históricos, mas também com uma compreensão mais profunda de como um país pode nascer de um espírito determinado e da luta por independência. Guimarães é o berço de Portugal, mas também é um lembrete de que, em meio às pedras antigas e aos contos de cavaleiros, reside uma inspiração eterna para todas as almas que buscam a liberdade e a autodeterminação. Ao deixar esta cidade encantadora, você não leva consigo não apenas memórias, mas também uma parte da história e da alma de Portugal. Muito obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Ah, e não esqueça, se inscreva no nosso canal. E até a próxima aventura!